Ferro!
quanto tempo? Sete. O melhor é estar com sete. Melhor é mandar a mensagem de volta a dizer que não. 7-0. Não brinquem. Força Benfica. Vai, vai. Vai ser o Jonas, vai. Vai ser o Jonas, vai. É igual ao primeiro. O problema é que está muito fechada a barreira. Está lá tudo. Não sei, não há seis, mas... Empurrou o jogador. Não, vá lá.